Please take a look.
aqui com o nosso, se você está com dono. Deita essa mão, mulher. Você gosta de ser estreito. Não, agora não é nada.
Thank you.
Molly won this time. Thank you.
ele é estreito, aí tanto isso bem, mas ele é aberto, vinte, bem. Josh, he says go back to that fight. Thank you.
Thank you.